E agora vamos saber como fica o clima amanhã aqui em Sergipe. Todos os detalhes com a moça do tempo, Samara Fagundes. Alô, Samara, boa noite. Boa noite, Gilvan. Boa noite para alta em Malhador Vera Lúcia registrou o entardecer neste domingo solar. O fim de tarde próximo da chegada do outono é ainda mais espetacular, não é? E olha, você também pode participar da previsão do tempo. Faça sua foto ou vídeo sempre na horizontal e mande para o WhatsApp 999359302. Lembre do seu nome, sobrenome e o local do registro. Eu aguardo a sua participação amanhã de manhã. Uma ótima noite para você.